assunto. Bem, acaso é. Professor Sira, minhas lamentações com a ministra da Educação, minha decisão, não minha funcionamento atual. Classificação, importante e não urgente. Com respeito, Timor-Leste e a independência nacional e a Tina Ronda-Sinhatona. Educação no setor ida vital, não estratégica, nem é determinante para a existência do Estado Aratel e o desenvolvimento nacional, e agora no futuro. A fonte na Rua Nulo Resihat, restauração e independência, usa governação ida para governação selo, sempre implica para o funcionamento do sistema educativo e a Timor-Leste. Liu-liu, e a âmbito para decisões políticas, será sempre injusto e incoerente para o princípio de sustentabilidade boa governação. Então, eu estou consciente que a educação Laos existe no departamento governamental ocasionais. Deve cada governação ida mais ou menos formular o direito interesse grupo com o Partido União. Mas a educação no alicerce fundamental, não estratégico para o povo, na nação e a sobrevivência. E a situação atual na Beliga para a decisão do Ministro da Educação União, onde há para professores contratados 2023, há para professores reclamantes no professor contratado sem fundamento, não justifica fortemente. A MTL considera a decisão idênea, não dar forma desmantelamento para o princípio coesão social, não dar valores essenciais, cujo sentido a educação nerasi. Público tu acompanha a senhora ministra da Educação e a declaração e a Palácio Presidencial a Itara Claran foi em Fulan Hirak Liuba Hatete Katak. Ministra da Educação se insere e a currículo nacional com a implementação do Acordo Fraternidade Humana. Declaração e dane furak no midarlos. Mas a prática atual sira, senhora ministra, na decisão a tudo se dá compreende conteúdo lolo susi fraternidade humana nerasi. Amtelmos lamenta ba senhora ministra, no secretário de Estado, no governo, nian, nebe orienta diretor cessante hapara no lavo cargo, horário ba professor contratado, no reclaman sira, nebe antes ne docências e a escola sira. Maibe usi diretor atual sira, nebe subordinado ba senhora ministra educação, no secretário de Estado, nian, se vou falar professor voluntário reclamante no professor contratado, o de prensa escola sira nebe professor Lato, Calaia, o de taca serne faltas, no taca serne fraqueza no eru sira, nebe sira comete e Ministério da Educação. Pior liutang, diretiva escola sira foi maca halau serne acnaria escola, maibe salário tama ulcona, baia serne conta bancária. Situação idane lá devia acontecer e o Ministério da Educação. Tamba, educação, instituição Estados Unidos, nebe justo, transparência não acontável. Com situação grave no desorganizado estrutural e funcionamento, setor educação União, ou em Loron, a MTEL sugere líderes nacionais ototo, veteranos no combatentes, sociedade civil outro, partidos políticos no líder religiosa, será ato e consenso nacional para reforma, funcionamento do sistema educativo de Timor-Leste, com urgente no lais. Também setor educação, no dar bem matang nebe, sulim lor no calang, nebe bele fomores para povo, no nação e a sustentabilidade agora no futuro. Também setor educação de Timor-Leste, agora da Daugne, moras toda Leona, que moras grave ona, não precisa em outro netulo. Selai, factos a tudo da escola barak e território nacional, estudante, usi povo kiak nyawang sira, lorong balorong, abandonado, tamba laya professor atu hanoring. Idane acontece tamba efeito usi senhora ministra, educação e decisão. Injusto, kode para professores contratados. No reclamante nebe sidau e a solução to in loro. Amtelmos lamenta ba declaração
nebe sekretario estado ensino secundario geral no técnico vocacional hanesamos ministro interino honi asesor parcial sila nia comunicado imprensa foi nadagne hasoro profesor contratado nia comunicado imprensa amtel considera declaração nebe sira halo mukit arrogância no ignora resolução número 95 ya lorong ruanul resihitu fulamayu dina ringrua ruanul resihat nebe publikadu ya jurnal da republika deklarasau ne ho interese no tendisiosu nebe la kontribui prinsipiu boa governasau nebe justu no transparente senhor sira deklara deit artigo balung nebe lori profesor sira pateste anesa ya artigo 31, 32, no 33 lei base da edukasau. Maybe halu hatia, no negatia lei sira nebe fodalam ba profesores atu ingreso especial, no no contratado indeterminado ba profesor sira tuir lei base da edukasau, artigo 11, no artigo 12, decreto lei número 31/2023, 31 de maio, onaba, primeiro alteração ao decreto lei número 23/2010, 9 de dezembro, Estatuto da Carreira dos Educadores de Infância e dos Professores do Ensino Básico e Secundário. Além dessa situação atual com novo funcionamento, ensino, aprendizagem e la eficiência, não la eficácia, professores permanentes, nebe hanoren liona decade rua, mos preocupa basira ne vida moris e sociedade, tamba profesor barang mak hanoren tina ronu resihat ne larang, maibe laia mudang sa basira ne progresau no eskalaung. Liu-liu profesor, sira nebe ia ona ultimo eskalaung de, desde 2015. Liona tina walu ne larang, maibe progresau eskalaung, continua laia mudang sa. Com situação real, nebe tem minha letra. A MTL nos dá a oração, mas o professor Sirauto ratou sugestões na exigência a nessa turma. Primeiro, sugestão. Ida, Deus e meu cidadão, a MTL sugere para o líder voto Kerala Sanana Guzmão nos dar primeiro-ministro a tohalo intervenção imediata para o problema insolvível e o setor educação. Nebe dará um grave no desorganizado estrutural, tamba membro governo em rua nebe sua excelência primeiro ministro Fofiar laia ona seriedade no laia ona capacidade a resolver problemas sira e educação nebe horas de dadão afeta tebes ba funcionamento ensino aprendizagem e escola Sirauto e território Timor Leste rua Deus e meus idane a MTL sugere ba ministro da educação no secretário de estado dia cliu coopera ao parlamento nacional hoje executa a resolução número 15/2024 e a número 1 alínea A de Ancatac proceder à avaliação de desempenho de todos os ex-professores da educação pré-escolar e todos ensino básico e secundário antes contratados e agora reclamantes nebe publica ona e a jornal da república ya lorong ronu resisia fulamayu tina riurua ronu resihat. Tolu, liu si meu si dane, AMTEL sujar ba ministra edukasau no sekretari estado, nudar timuruang, dia kliu hala kong espiritu de arogansia, maibe promove espiritu de dialogu, nudar kultura timurniang, hodi resolve qualquer tipu problema, nebe mosu, ya Timor Leste. Tambar tuir pontos de vista MTL nian katak. Problema atual profesores contratado tina riu rua rua nura sitolu. No profesores reclamante. Nudar problema kik no solução simples. Mai beho itene arrogancia. Problema kik fila sai bot. No solução simples fila sai complexo. Hat. Sugere ba Ministério da Educação. Atu cumpri lei vigente no respeito ao princípio de legalidade sira, onde garante boa governação, nós tem que assegurar direitos e interesses legítimos dos cidadãos. Lima, sugere para
Ministério da Educação. Ato resolve questão professores contratados no reclamantes, Rosério, no Lalais, no Nela Bela prejudica alunos irem ao processo de aprendizagem, no Liliu e exame passagem no exame nacional, no BRL de Itona Fulantolo. Nem, o suba-governo, ato na fatem sub-ordinação, no ba Constituição, com legislações aplicáveis, por lei número 2 do artigo 2 da Constituição RTL, com de garantia no respeito a princípios fundamentais do Estado de Direito Democrático, por lei número 1 do artigo 1 da Constituição RTL. Os sugestões nebe apresenta eletem, amtel a carga da exigência permanente. Segundo, exigências. Liu-se meu cidadão, amtel exige para Sua Excelência, Primeiro-Ministro Kairala Sanana Guzmão, ato orienta Ministro da Educação, o Secretário de Estado, ato executa imediata resolução número 15 de 2024. Nebe representante do povo e a Mofu com o Parlamento Nacional, aprovando e alorum 27 de maio de 2024, com votos unanimidade, 59 votos. No publica ona e a Jornal da República, e alorum 29 de maio de 2024. Rua, liu-se meu cidadão, a MTL exige para o Ministro da Educação e o Secretário de Estado, ato implementa a lei de resolução número 15 de 2024, Nebe, representante do povo e o Mofu com o Parlamento Nacional, aprovou na dia 27 de maio de 2024. Com votos unanimidade, 59 votos. Resolução nem mais uso consenso bancada oposição no bancada formação governinha. Hoje, a MTEL considera resolução nem a nessa decisão do Estado. Nebe, sem mais força, dura, no garantido e futuro do que decreto-lei. Tamba decisão né, decisão colegial, não se responsabiliza colegial e futuro. Tamba né, a MTL exige para o Ministro da Educação e o Secretário de Estado tem que respeitar resolução né, e executa imediata onde soluciona o problema professores contratados no reclamantes. Não é processo de aprendizagem bem lá, normal, se lhe fale, tu ir e tal, tu não é expectativa. Tolo, liu-se meu cidadão, a MTL exige para o Ministro da Educação, no Secretário de Estado, ato implementa no realiza pagamento retroativo para mudança progressão no escalão para professores permanentes nebe congela durante o Tinawal de Alaran, nebe previsto a Decreto-Lei número 31/2023, de 31 de maio, conaba primeiro alteração ao Decreto-Lei número 23/2010, 9 de dezembro. Estatuto da carreira dos educadores de infância e dos professores do ensino básico e secundário, cuja categoria profissional grau B, para categoria profissional grau A, e a tabela salarial anexo 1, cuja Decreto-Lei refere. Tamba, direito de ANE, pacote o pagamento para transporte neve, Ministro da Educação realizado na Fula em dezembro. Enquanto pagamento para progressão no escalão, Ministro da Educação se suspende sem justificação para professor nudar beneficiários. Hat, liu-se meu cidadão, a MTL exige para Ministro da Educação e Secretário de Estado ato implementa no realiza pagamento retroativo para suplemento para cargos diretivas escolares previsto em Decreto-Lei número 32/2023 de maio, quando o primeiro regime jurídico do Sistema Nacional do Ensino Básico no Ensino Secundário, quando a remuneração para transporte do Ministro da Educação realizado na Fula em dezembro, enquanto pagamento para remuneração cargos nos chefias, Ministro da Educação se suspende sem justificação para beneficiar o CIRA. Lima, a AMTEL exige para o presidente da Comissão de Guia Assunto de Educação, Cultura e Cidadania e ao Mofu com o Parlamento Nacional, PDHJ, Ministério Público no CAC, atuá-lo investigação rapidamente
ba ministro da educação no secretário de estado quando ba diretiva escolar foi sira foi e loron sia bulan Juni 2023 riu riu ro no resihat maximo despaço no ladau halo nyaknar mas salaru cargo sevias nian tamateona e sira nia conta bancária sekarik sustang no exercício tem eletem lá é tan resposta ruma e tempo loron hat nyalarang conta o sidata conferência pers idane maka ami professor permanente contratado no reclamante usi municipio ototu sehakat ba ministério educação hodus amne direito tuir decreto lei nebe promulgado ona no publicado ona e jornal da república no entrada em vigor e loron 1 de junho 2023.